Oi, eu sou a Morgan, tudo bem com vocês? Espero que sim. Está começando mais um vídeo aqui no meu canal. E se você é novo ou novo aqui, se inscreva aqui embaixo, ativa o sininho, que eu solto vídeo aqui todos os dias. E está começando mais um vlog. Hoje eu vou mostrar um pouquinho pra vocês do meu dia. Vou dar uma organizada na cozinha nova, vou lavar todos os tecidos de cozinha, vou lavar panela, vou lavar copo, prato, pra mim poder usar. E, gente, o melhor, sabe o que é o melhor? Que ontem à tarde, depois que eu finalizei o vlog pra vocês, o fogão novo chegou. E aí eu vou abrir ele junto com vocês, vou mostrar pra vocês qual é o fogão que a gente escolheu. Gente, tô muito, muito feliz. Vou estrear o fogão hoje também, vou fazer um almocinho, né, que a gente tem que ver se tá funcionando. Então vem comigo. Gente, acabou de chegar a torneira, ó. A gente escolheu esse modelo aqui por enquanto. Tinha outros modelos mais bonitos, com filtro. Mas, por enquanto, pra início, essa tá ótima. Gente, eu acabei de roscar aqui ela, ó. Passei o veda-rosca. E, ó, já tá instaladinha. Tô só esperando o vídeo chegar pra ele fazer a instalação. A instalação é que nem de chuveiro, ó. Gente, olha que chegou aqui. O fogão novo. Gente, esse é o fogão que o Victor escolheu, ó. Ele é desse jeito assim. Eu vou tirar aqui os papelzinhos tudo certinho pra me mostrar com mais detalhes pra vocês. Mas olha que coisa linda. Eu escolhi assim com vidro porque dá pra colocar paninho, né? Decorar assim, eu acho bem fofinho. O Vitor já comprou o gás, gente, ó. A gente vai instalar. E ele tá colocando aqui, ó. Tem que apertar bem pra não vazar gás. Ó o fogão, gente. Que gracinha que ele é. Começou aí o Vitor, tá tranquilo. O forno é assim, ó. Ó, o forno é assim, é só com uma grade só. A gente vai ligar na tomada pra testar. Tirar esse plastiquinho daqui. Ó, gente, já instalado. Ó, bem tranquilo. Agora eu vou começar a lavar as coisinhas, gente. As coisinhas novas, já tirei aqui da embalagem. Vou pegar as outras que estão aqui, ó, pra me poder lavar minhas panelas novas. O copo também. Pra gente deixar tudo limpinho e estrear fazendo comida, né? Então vamos lá. E a torneira ficou super tranquilo, ela esquenta, tá bom? E eu achei que super combinou com a pia. Gente, olha como esse escorredor cabe bastante coisa. Eu até pensei que não ia caber. Os copos não cabem, né? Que ali é bem pequenininho. Mas olha como fica bem fofinho. Por enquanto eu vou usar esse divisor aqui, que eu tinha dois, até eu comprar um de bambu, gente.
isso. O tanto que a faca está molada. Olha isso. Cortei o dedo. Gente, por enquanto eu vou usar só 3 potes de tempero, porque a gente ainda não fez a compra do mês, né? Então esse daqui é o sal, colorau, cominho, e os outros 2 eu vou encher de açafrão e tempero baiano, que não pode faltar, né, gente? Infelizmente o meu tempero baiano acabou, né, gente? Eu vou comprar hoje o tempero baiano, que eu não posso ficar sem. Apaixonada no temperinho baiano, né? E o Vitor fez esse negócio aqui no meu dedo, que a gente tá sem band-aid. Aí ele fez isso aqui, ó, pra parar de sangrar. Pra estrear a cozinha nova, vou fazer um almocinho aqui bem caprichado, gente. Vou fritar um bifinho. Já vou tirar os bifinhos daqui. Vou pegar só 2 bifes mesmo, porque é só pra mim e pro Vitor. Então vou pegar o mais pequenininho que tiver. Aí eu vou começar a limpar o bife, que tem bastante gordura. Vou deixar só um pouquinho de gordura mesmo, né? Que eu gosto, o Vitor já não gosta. Então vou deixar só um pedacinho, gente. E olha que bife bonito. E olha os bifinhos como ficou, gente. Bem limpinho, bem bonitinho. Vou cortar um alhinho aqui pra pôr nele. E vamos começar a temperar. Coloquei alho, colorau, cominho e sal. Apenas isso. Coloquei um olhinho também pra grudar o tempero nos bifinhos. E sim, faltou meu temperinho baiano, né, gente? Mas fazer o quê? Vou deixar o bifinho ali de repouso pra pegar bem o tempero. Vou começar fazendo o meu arroz. Peguei minha panela, coloquei óleo, alho picadinho. Coloquei 1 colher de sal. Vou deixar esse alho dar aquela douradinha. Hoje eu vou deixar ele ficar bem douradinho mesmo. Quando ele tiver nesse ponto aqui, já tá ótimo. Joguei meu arroz sem lavar, eu faço desse jeito, estou viva até hoje. Misturei tudo, coloquei água e agora é só esperar ficar pronto. Peguei minha outra panela, nossa gente, essa panela rosinha é muito fofa, né? Coloquei óleo, alho. Depois que ele deu uma douradinha, vou jogar meu feijão que eu tinha descongelado. Ele já tava com sal, tá bom? Então vou tampar aqui e vou deixar ele dar aquela fervidinha pra ficar bem gostoso. Agora eu vou fritar os bifinhos. Peguei minha frigideira, coloquei óleo e vou colocar os bifinhos aqui. Olha como esses bifes estão bonitos, gente. Depois eu vou comprar uma frigideira grandona, né? Que tem que ter, porque essa daqui é muito pequenininha. Mas até que deu pra fritar os bifinhos bem tranquilamente, ó. Começou a dar aquela douradinha e o cheirinho bom, viu? Prontinho. Agora eu vou montar meu pratinho aqui. Já coloquei o bifinho, vou colocar o arrozinho, feijãozinho. E olha esse pratinho, gente. Que delícia! Só faltou a saladinha, né? Já terminei de almoçar, gente. Agora eu vou dar uma passadinha de pano aqui nessa cozinha. Eu vou limpar o fogão também. O Vitor lavou a louça, né? Porque agora é assim, quem faz a comida, o outro lava a louça, porque a gente tem que se ajudar, né? Então eu vou passar um paninho aqui pra manter a cozinha limpa. E, gente, ficou tudo organizadinho aqui. Vocês viram, né? Lavei tudo. Tem algumas coisinhas que ainda falta eu comprar. Eu vou ver se eu compro pela internet. Quando chegar eu mostro tudo pra vocês, tá bom? Mas tô muito, muito feliz por ter chegado o fogão. A gente já estreou. Ele é muito, muito bom. Ah, o Vitor já terminou de lavar a louça aqui, ó. Eu vou secar, guardar. Vou limpar o fogão também. E vou limpar esse chão aqui também, que tá uma bagunça. It's like I can't walk on the ceiling. Oh yeah, got me dreaming, dreaming in colors I never dreamed. Oh yeah, I let you deeper than I let anyone else before. Filling up with my broken pieces, took them all and made them yours. Didn't know what my heart be needed, skipping out. It's like I can't walk on the ceiling. Oh yeah, got me dreaming, dreaming in colors I never dreamed. Oh yeah, I let you deeper than I let anyone else before. Filling up with my broken. Meus amores, a cozinha ficou assim, ó, bem limpinha, bem organizada. Limpei o fogão, ó, fogão ok, a pia também. Aqui eu tirei uma misturinha, né, que é calabresa e linguiça apimentada, pra mim fazer de noite. Mas, ó,
Ó, por enquanto os temperos vai ficar aqui, porque o suporte ainda não chegou. Quando chegar o suporte eu mostro pra vocês. Aqui ficou alho, alho e bolacha, ovo. E eu nem mostrei aqui pra vocês, né, que o Victor comprou umas coisinhas ontem, ó. Aí tá tudo aqui. E é isso. Aqui ficou as panelas, por enquanto. E assim tá indo. Então é isso, meus amores. Vou finalizar o vídeo por aqui. Já bateu o cansaço. Minha cabeça está mega, mega doendo. Cansaço. Mas hoje eu organizei tudo. A cozinha tá ok. Tô muito, muito feliz pelo meu fogão. Ele é muito, muito bom. Ele é simplesinho, né? E é como eu falei pra vocês. Eu não quero é fogão de vidro. O do meu pai é de vidro. Qualquer coisinha já tá sujo. Se você fazer assim, ó, já tá sujo. Então por isso que eu preferi comprar esse fogão. Eu amei meu fogão. E pra comer assim, né, tá ótimo, né, pra quem nunca comprou um fogão na vida, já tá perfeito, gente. Eu tô muito, muito feliz. Eu tô muito feliz por vocês estarem gostando dessa minha nova fase. Vai vir muita, muita novidade. Agora eu tô conseguindo me organizar, né, porque tava muito, muito corrido, por isso que tava faltando um pouquinho de vídeo aí pra vocês, mas a rotina vai voltar ao normal, vai voltar os vídeos normal, 2 vídeos por dia, receita e vlog, tá bom? E é isso, né, gente? É só questão de ter paciência. Eu tô muito, muito feliz. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Amanhã já vai vir vlog novamente, tá bom? Um beijo e até amanhã. Tchau!